Pessoal, vamos lá, vamos voltar à análise de trailer. Tava com saudade de fazer análise de trailer e eu descobri um muito sem querer aqui. Vocês todos já devem ter ouvido falar, já devem conhecer, mas para mim é novidade. Então eu vou falar aqui desse jogo chamado como é que é o nome dele mesmo? Green Knights 2. É um jogo de arte pixelada. Um jogo de arte pixelada onde você tem que administrar um assentamento e se defender de mortos-vivos. Mas vamos deixar o trailer rolar aqui e eu vou falando mais pouquinho. Olha que legal. Um novo começo. Eu nunca joguei o tal do Green Knights. Eu acho que é Green Knights. Deixa eu ver aqui. É Green Knights mesmo. Eu nunca joguei o Green Knights. Eu não sei se o nome é Green Knights 1 ou só Green Knights. Então eu nunca joguei, eu não sei dizer. Mas o que eu quero. Por que que eu tô trazendo o jogo número 2 aqui? E o que eu quero falar a respeito desse jogo hoje? Bom, primeiro que, como eu já cansei de dizer. A arte pixelada é sempre muito charmosa. Eu gosto desse tipo de jogo, ele me atrai. Mas também jogos de. Eu não sei o que que tem com essa parada de você administrar recursos que eu acho tão legal. Tá vendo? Você vai dizendo pros moradores da vila. Tem um nome, né? Me fugiu a palavra agora. Como é que é o nome das pessoas que moram na vila? Enfim, fugiu a palavra. Mas enfim, você dá ordem para eles, eles vão construindo. Eles vão aumentando o assentamento, olha lá, viu? A casa ficou maior. Eles plantam hortas e vão cultivando alimentos. Você faz as camas para eles. Lareira, escada, é tudo bem minimalista, bem simples, mas muito interessante. Esse jogo me lembra aquele que o pessoal chama de Minecraft 2D. Ai, caramba, Terraria. Ele me lembra um pouco a proposta do Terraria e de vários outros jogos nesse sentido. Esse camarada aqui, por exemplo, você viu ali, né? Ele tá dormindo. Ele tá. Opa! Ele tá dormindo no chão aqui, não tem cama para ele ainda. Olha que legal. Vai ter caça. Não vai ser, pelo que eu entendi ali que tava dizendo, não vai ser fácil caçar. Ou talvez seja, não sei. Mas de qualquer forma, tem todos os elementos de sobrevivência e gerenciamento de recursos aqui, ó. Você vai lá, caça, pega a carne, aí vem o camarada aqui, cozinha a carne. Quando eu vi isso aqui a plantação, quando eu vi isso aqui, eu já fiquei interessado. Eu já fiquei interessado. Já só o fato de você ter o crafting, né? Você tem mineração, você tem criação, né? Mine. Você faz o mining, faz o crafting, que é a criação de objetos e combinação de outros. E você, olha só que legal. Aqui você vem buscar recursos, tem a plantação, tem a casa para se proteger. Tá tudo aqui. Ferreiro, quando eu vi isso aqui, prepare as suas defesas. Eu já fiquei meio assim, interessante. Defesas contra quem? E aí tá aqui, ó. Porque os mortos-vivos vão chegar. Ah, mais um jogo de mortos-vivos, mas dessa vez com outra pegada. E olha que legal, faz uma torre com uma sacada aqui, que deve ter outro nome que não é sacada. E você vai defendendo a distância, além do camarada que tem um escudo e um machado. Muito bom! Simples, pixelado, minimalista. Resta aguardar para saber. Deixa eu baixar o som aqui um pouco. Resta aguardar. Para saber se vai funcionar. Porque essa proposta de você gerenciar recursos e ter uma vila, ter um assentamento, e aí você tem que cuidar dos seus
dos membros, né, da sua vila, do seu assentamento, e você tem que cozinhar, você tem que caçar, tem que plantar, e você tem que minerar, e você pode construir da maneira que você quiser. Essa é a parte que eu acho mais legal. A liberdade para você personalizar as coisas, né? Eu gosto muito de personalizar, de eu decidir o tamanho do assentamento, aonde que vai ter muralha, onde que vai ter torre, aonde que vai ser o quarto. Eu adoro jogos assim. Eu gosto demais de jogos assim. E tem um elementozinho aí dos mortos-vivos, que é interessante. Eu acho que eu prefiro até isso do que, sei lá, um outro assentamento de inimigos e tal, que também venham com arcos e flechas, não sei. Acho mais legal. Mas é isso. Já tá no Steam. Você pode botar na sua lista de desejos e aguardar o lançamento. Se eu não me engano, é pro ano que vem, é isso mesmo? Deixa eu ver aqui. Vamos ver se eles falam aqui. Não, não falam. Mas de qualquer forma, fica de dica para vocês, beleza? Grim Knights, jogo de administração e gerenciamento de recursos de um assentamento em pixel art para você, em determinados momentos, se defender de um exército de mortos-vivos. Eu estou interessado e eu com certeza vou acompanhar o lançamento desse jogo e novos trailers para saber se o desenvolvimento dele está indo bem e se eu vou querer jogar. A princípio, vou. É isso aí, pessoal. Um abração e até o próximo vídeo.